Traíra. Trairinha, turminha. E ó, setinha em pele, faz sucesso. Eita, comeu até um galinho aqui. Solta. Show de bola, turma. Errei uma boa aqui agora, David. Errei. Agora eu consegui ver uma. Ó. Opa! Uma já pagador, hein, tia? É também tamanho da tua, hein? Aí, ó, no apagador. Não, eu errei uma boa. Eu vi uma tilapinha. Tá bom, melhor que nada. Será que tem que ir aí pegar ela? Levou. Levou? Levou. Eu vi o branco dela indo pra frente, não levou. Não? Não. Filha da mãe. Mas eu vi o branco. Opa! Ihu! Tá na mão. Acho que é traíra. Tilapinha. Nossa Senhora. E ó, gurizada, tilapinha de um palmo, perto do apagador. Não. Então acho que é. E era mesmo, Pedro?